Obrigada. Mas é um prazer muito grande tenerte de novo aqui no nosso programa. Igualmente mio. Eu queria apresentar-me meu rapper Daniel de Londres. Ciao Shushenji. Como? Shushenji. Shushenji. Se riguarda Spedenji. Antes ele ensinou que era... como é? Buxente, rendente, agora é Xuxente. Só Xuxa, oi gente, Xuxa com gente fica Xuxente. Oi Xuxente, fala então. Isso! Sabe, boa! Yeah! Grazie! Obrigada, grazie. Tchau! Obrigada, tchau! Legal, né? Viu? Uma música atrás da outra dela, todo mundo canta, né? Hiper legal, né?